tanque firme e aguenta coisa. Televisão, deixa aí que a gente leva lá pra propaganda. Você não vem com a canetinha, viu? É, hein? Essa de Vou pegar outro. Dia de sol, tô. Essa é a data. Frio e o solzão. Daqui a pouco está lotado de gente. Aqui. As fotos aqui. Só que é a noite. É bonito.